Fala galera do Oito Popô, beleza? Tudo bem com vocês aí? Bem-vindo a mais um vídeo aí no canal Lucas Top BR. Galera, antes da gente dar continuidade aqui no vídeo aqui, eu já queria pedir pra vocês aí, ó, se inscreve, deixe seu like, deixe suas dúvidas no comentário, beleza? Vai estar dando aquela fortalecida gigantesca aí no canal, galera. E galera, aqui na descrição do vídeo também tem minhas redes sociais aí, galera. Quem quiser me adicionar aí no Instagram, Facebook... Meu, pode mandar solicitação que eu aceito a galera tudo lá, beleza? Quiser tá conversando comigo também, tamo junto, galera. Então, galera, vamos aqui, ó, pra mais um conteúdo aqui. Galera, aqui eu vou tá falando aqui, ó, vou tá dando três dicas aí daquelas marota, beleza? Na veia certeira. Então, primeiramente aqui, galera, ó, enquanto eu vou falando aqui sobre os hackers, galera, que eu tô... Os hackers aqui, eles não acabou. Enquanto eu vou falando aqui, eu vou tá deixando o vídeo aí do último hacker que eu peguei. Meu... Mano, uma conta bonita dessa daí, ó. O cara jogando de hacker, galera. O cara jogando de hacker. O cara tá nem aí pro jogo, nem nada. Aí é o que eu falo, né, galera? Aí, ó, o cara com uma conta dessa aí, ó. Cinco dígito, boa, legal. Muita gente queria ter uma conta aí nível baixo, né? É, nível baixo não. É pouco dígito. Eu mesmo, a minha de 8 dígito aqui, ela foi invadida pelo Facebook e tudo aqui. Meu, eu perdi o gosto de jogar nela. Aí agora, uma conta dessa daí, ó. O cara usando, não tá nem aí, mano. Talvez a conta não é nem do cara. Deve ser vendedor aí querendo pegar ficha, alguma coisa. Aí o cara acaba estragando o jogo, né? Infelizmente, essa é a realidade. Aí, querendo ou não, pode vir acarretar um banimento no cara depois, né? Aí vai ser mais um daqueles jogadores. Ah, eu nunca fiz nada. Talvez o cara nunca possa ter feito nada, mas de repente pegou um cara aí que jogou na conta dele. O cara, querendo ou não, o cara já lascou a conta do cara, né, meu? Infelizmente é isso, galera. Tá pra vir muitas novidades aí, que é o que eu vou falar agora nesse conteúdo aqui do vídeo, galera. A respeito disso, e os hackers tá acabando com o jogo. Aí, galera, ó, o que eu tô falando aqui é a respeito desse taco animado, que já veio aí, todo mundo sabe que é mal difícil para deixar um taco animado no nível máximo. Se eu não me engano, o único meio que eu não tenho, foi quando eu criei essa conta, aí mas já tava rolando, é esse primeiro aí atrás do rapaz ali, ó. Esse avatar ali, ó, o primeiro ali embaixo ali, tá vendo? É o único que eu não tenho ele nível máximo. Que assim que eu criei essa conta, o que tava rolando era esse aí. Aí não deu tempo de eu deixar ele no nível máximo, né? Mas aí agora, se o que tá constando aqui, ó, é que ele vai vir mais pra frente aí, ó. Mais pra frente vai ter novidade. Na hora que acabar essa temporada do Popéis, esse aí é o que vai rolar agora, hein, galera? Fique atento aí. Quem não tem, vai ser a oportunidade pra deixar. E bora que bora, vamos que vamos. Aqui, galera, ó, eu vou estar fazendo o seguinte. Agora eu vou estar mostrando aí meus avatar ali, ó. Nos taco animado, como todos sabem, quando você deixava ele nível máximo, ele vinha os avatar, né? Aí eu tomo, aqui eu tô no meu Facebook, ó. Essa aí é do meu Facebook. A que tava aí antes era da própria miniclip. Aqui, galera, tem uma par de avatar, galera. Tem uma par de avatar. Esses três aí são os novos que a miniclip disponibilizou, mas já tem um tempinho que ela disponibilizou, né? Aí aqui eu tô mostrando, ó, pra vocês, ó, o tanto de avatar que eu tenho, ó, pra comprar por nota, o que tava ali, ó, na própria miniclip, foi feito por backup, entendeu? Aí o taco animado que me deu mais trabalho foi o taco loucura, galera. Eu tô procurando aqui o avatar aqui, e vocês vão ver que foi um avatar que muita gente tava querendo, que era como se fosse um avatar raro, né? É raro no jogo, porque até então... Ele veio na época do Moonlight, né? O Moonlight que veio esse avatar. Aí, como todos sabem, pra deixar ele no nível máximo, tinha que ir lá no Jirigan. Olha ele aqui, ó. Tinha que ir lá no Jirigan. Aí, deixava estar com nível máximo. E eu gastei mais de 700 e poucos Jirigan, galera. Rapaz, deu trabalho pra pegar esse avatar. Mas eu peguei na época, né? Aí, agora, ó. Tá aí, ó. Disponível, não só ele, como outros, né? É, link que a miniclip disponibilizou de avatar, de taco que ela disponibiliza aí também. E assim a gente vai seguir no jogo. Olha ele aí, ó. Você é doido. Esse avatar na época aí, muita gente pegou, né? Teve muita gente que não tinha, mas meu, tinha que ter muito Jirigan, viu? Tinha que ter bastante. Rapaz, deu trabalhinho, hein? Galera, e o que eu vou falar pra vocês aqui agora?
É a respeito do novo Avatar animado, galera, que vazou aí nos grupos do WhatsApp. Pera aí. Aqui, galera, nesse caso aqui é as regras, né? Do para você poder coletar as fichinhas aí pro próximo Avatar animado. Olha lá, ó. Uma ficha, tal, por cada Avatar. Isso aqui, galera, ainda não tá custando no jogo, entendeu? Isso aqui é que vazou aí. Alguém já conseguiu um jeito aí para poder tá pegando essas fichinhas. Aí já pegou as regras, ó, já tem as regras tudo. Esse aqui vai ser provavelmente quando acabar esse Poll Pass que tá rolando, daqui 5 dias. Beleza? Aí já vai vir esse Poll Pass aí com o Avatar animado, ó. E eu, na sequência, galera, eu já vou estar fazendo aqui, ó. Eu vou estar mostrando pra vocês aqui a respeito do taco animado, como que ele vai ser, mano. Mano, é muito top, galera, é muito da hora. Então aqui, galera, a minha dúvida ficou o seguinte: se vai ser na versão gratuita ou na versão paga. Aí, ó, aqui eu vou estar falando a respeito do vídeo, ó. Isso aqui foi um indiano aí que soltou esse vídeo, ó. Ele que soltou, ó. Vou estar mostrando pra vocês, ó, como que ele vai ficar. Vocês sabem que lá a foto fica fixa, né? É que é uma foto, né, na realidade. Aí, ó, aí já vai ficar, mano. Ficou muito louco, hein? Se for os três que tá aparecendo lá, meu, isso aí ficou, é o que é mais top, né? Mas aí tem gente que escolhe o gênero masculino ou feminino. Eu, quando vim, eu acho que eu vou pegar esse daí, hein? Eu vou pegar o próprio emblema do 8 Ball Pool, porque na realidade você vai ter que escolher, né? Qual que você vai querer. Então, provavelmente eu vou ficar com esse aqui mesmo. Vamos ver que bicho que vai dar aí. Mas é que nem eu tava falando. Como já é um Poll Pass que veio, então eu acho que vai ser pago. Eu acho que vai ser pago. Deixa eu voltar aqui pro jogo aqui. E eu acho que vai ser pago, então vamos ver que bicho que vai dar. Isso daqui é só na semana que vem, né? Tô gravando vídeo hoje aqui, ó, quinta-feira, mas na hora que ele for pro ar aí já vai ser na sexta-feira. Aí já vai estar faltando 4 dias. Porque aí na realidade a gente só vai saber mesmo agora se vai ser, como que vai ser na versão gratuita, na versão paga, né? E vai ter que esperar agora semana que vem pra gente matar essa curiosidade. Então, galera, aqui ó, agora eu vou falar a respeito dos meus tacos animados. Como eu já falei dos avatar ali, ó, eu vou estar mostrando aqui pra vocês aqui, ó, meus tacos animados. Aqui é os lendários, né? Tô mostrando aqui direitinho e tal. Aqui, ó, taco bismuto. Eu peguei ele também, ó, deixei ele no nível máximo quando ele veio. Tá com o flamejante, o Blessemon, tá com o diamante aí, que foi feito por backup. Aí tem o Grand Heist aqui também, ó. Meu, bora que bora. É que nem eu tava falando. Ó, tem o Ice Break aqui, ó. Esses tacos aí, ó. Tem taco aqui que é Poll Pass também, ó. Taco Noir, taco surto. Olha lá, ó, o taco Flame Frost aqui, ó. Foi os dois na época quando veio, era esses dois, ó. Ele e o taco flamejante, pra deixar nível máximo. Né? Aí veio, ó, veio o Taco Starry Knight também, ó, primeira vez, ó, Estrela dos Desejos para deixar nível máximo. Wonderland também é um taco muito bonito dele de jogar. O ruim desses tacos é só não ter reembolso, né, galera? Esses tacos de evento, ó, o Taco Galáxia. Desde quando eu tenho a minha conta aqui, meu, peguei bastante peça, ó, tá nível 3 agora, mas eu peguei muita peça foi na época quando eu fiz essa conta, né? Aí eu peguei peça pra caramba. Depois, galera, nunca mais apareceu. Nunca mais, ó. Tá com loucura lá, ó. Que eu falei pra vocês a respeito do Jirigan, ó. Ó, ele aqui também, nível máximo. Que aí eu venho o Avatar. Né? Meu, e depois disso, meu. Ó, esse taco, galera. Eu não sei se vocês lembram também, ó. Taco Supremo aqui, ó. Você compra ele aqui. Ali na parte padrão ali, ó. Você pagava 1.000 notinhas. Que falava que era um taco contra os hackers, né? Você tinha que pegar a saída, segurar o tempo no máximo ali quando tivesse acabando e dava tacada, né? Era o que falava que era o que resolvia na época, né? Agora, bicho, agora não tem mais nada não. Já era, esquece. Aqui, galera, ó, tô tentando ver aqui o outro taco aqui, ó. Tem aquele Bressemon de lado, quando você deixava ele nível máximo, você ganhava um taco avatar dele, né? É, taco avatar, ó. Como que eu falo pra vocês? O animado. Você tinha um taco animado, né, dele. Aqui, ó, galera, ó, bismuto, ó. É o único que eu não tenho ainda, ó. Então, eu vou correr atrás aí pra deixar ele. Mas aí a gente vai ter que saber as regras direitinho quando abrir, né, pra todo mundo ali. Que ali eu não sei como que aquele indiano fez aquilo. Os caras falaram que tem que alterar a data, né. Mas aí eu não sei, aí deixa quieto. Não tem pressa, vai aparecer pra todo mundo do mesmo jeito, né, galera. O bom é que muita gente já vai querer deixar ele já nível máximo, né.
Aí então, eu vou tentar correr atrás desse bismuto, que é o único animado aí daquele que não tá no nível máximo. Ele e um outro aqui, ó. Aqui eu tô no meus. Tô descendo aqui, galera, porque teve o outro taco, lembra o que teve aí que você tinha que fazer a missão e comprando. Pra deixar ele nível máximo? Eu ainda nem deixei ele ainda. É ele que eu vou estar mostrando pra vocês aqui também. Que eu até. Tem um vídeo aí no meu canal aí que eu coloquei. Esse taco me faliu. Foi mesmo, que foi as notinhas pra caramba que eu gastei neles, hein? Rapaz, cê é doido. Haja notinha que foi ali, ó. Aí eu tô caçando aqui. Porque quando você não deixa ele no nível máximo, ele desce tudo. Aqui é aqueles tacos de caixa box, né? Que a gente costuma comprar. Eu comprei algumas aqui para deixar, para subir meu poder de coleção. Tanto que tem muito deles aí que não tá nem nível 2, nível 3, nem nada, né? Aí eu tô, vamos aí subindo aí, ó. Taco invisível, ó. Teve uma época também que teve o backup dele, do Grinch e do de ferro, né? Só que aí na época muita gente falava que dava ban. Aí na minha aqui principal, na minha principal mesmo, eu fiquei com medo de botar. Ó, o Grinch aí, ó, que eu tô falando pra vocês. E aí eu fiquei com medo, né? E o taco caça espacial, ó. Nessa época aí eu fiquei com medo, hein, galera? Por quê? Porque falavam que dava ban, né? Aí eu só coloquei nas minhas outras contas. Aí agora aqui, ó, ele aqui, ó, que eu falei pra vocês. O bom é que ele sobe um nível de 2 em 2. Não é igual os animados que subia de 1 em 1 quadradinho, né? Mas mesmo assim, galera, aqui eu gastei nota, hein? Tanto que minhas notas eu tô subindo tudo aos poucos, ó. Já tô 3 mil, pra quem tava com. Acho que foi 200 ou 300 quando eu zerei minhas contas. Aqui, ó, Crissomon, ó. Aí, ó, taco animado, que é outro taco animado. Que esse daí eu não sei se vai ter nessa leva ali, né? Depois vou dar uma olhadinha direito. Mas se tiver, eu vou aproveitar a oportunidade. Eu não lembro porque que eu não deixei ele animado na época, galera. Não sei se foi na época que eu sofri um acidente de moto aqui e não joguei. Eu joguei, mas joguei bem pouco, porque não dava, né? Aí eu acho que foi por esse motivo, mas eu não lembro. Eu não lembro. Vou ver se de repente ele tá aí. Se ele tiver aí no meio aí, eu vou tentar deixar ele nível máximo. Aqui, galera, vou dar uma aceleradinha no vídeo aqui, que aqui eu vou aproveitar aqui, eu já vou deixar ele nível máximo, beleza? Ô, galera, já ia me esquecendo, enquanto vai acelerando o vídeo aí, acabei esquecendo de falar. Eu vou estar deixando o link aí no, na descrição do vídeo. Também junto com as minhas redes sociais, a respeito do. Eu vou estar deixando o APK do jogo beta. Quem de repente quiser jogar aí e não quer pegar hack nem nada, meu, é só colocar aí na versão. É só baixar esse link aí. Você vai estar jogando na versão beta aí tranquilo. Só que na versão beta, galera, ainda tá tendo uns hackers lá também, viu? Tem muita gente que tava. Eu mesmo não tô jogando na versão beta, eu tô aqui na versão original. Eu troquei de celular aqui, aí eu fico preocupado de ficar baixando esses APK no meu celular, entendeu? Porque ele desconfigura todo o celular, mano. Aí eu, por isso que eu não baixei ele. Mas aí a galera falou que tá pegando. Eu mesmo, quando eu tava na versão beta, no meu outro celular, eu não pegava, mano. A única coisa que eu tava pegando lá na versão beta lá, eu acho que era o de linha. Eu tinha minhas suspeitas. Eu achava que eu pegava o de linha. Porque, mano, tinha uns caras que tava matando umas bolas impossível, galera. Tá? Tinha umas bolas que era impossível dos caras matar, os caras tava matando. Aí, de repente, se você quiser, galera, é só clicar no link aí que você vai tava. Mas aí você desinstala o seu 8 balpão normal e instala esse o APK. Beleza? Aí vocês vão estar jogando na versão beta tranquilo. Só que ele não é pela Play Store, é um APK, né? Aí você vai estar conseguindo jogar por ali tranquilamente. Pode ir lá, galera. Não tem perigo de ban. Entendeu? Pode jogar, porque eu jogava na minha. Não tenho nem aviso nem nada. É tranquilo. Só muda que é pra você ser testador beta, né? Se você não consegue pela Play Store, você consegue pelo APK. Aí, galera. Deixando mais um taco nível máximo aí, ó. Esse taco aí me faliu, viu? Na época quando eu coisei ele aí. Que eu peguei ele. Rapaz, deu trabalho. Mas aí, ó, mais um pra coleção aí. E é bom que se eu não tivesse poder de coleção ali no nível 100, ele já ia ajudar bastante. E nele você não precisa gastar ficha nem nada, né? Porque você já gastou notinha. Pra você melhorar ele, você ia melhorando tranquilamente. Né? Já desenrolava. Oxe. Pensou? Aí é osso. Então, galera, essa foi a dica aí que eu queria dar pra vocês aí a respeito do jogo, beleza? Novidades no ar. E é isso aí. Galera.
Queria pedir para vocês mais uma vez, muito obrigado. Fui!